Co? Aha, padí, padí. Era pra dar um estourado. Não, é pra estourar. Faz uma curva. Pode ir. É pesado. Tá mandando as ondas. Tá começando as primeiras terras. Vai parar. Gustavo! Sai daí, na Lua, como é na realidade. É assim que o homem chegou na Lua. Adora na Lua. Bora, stop. Tá mudando o feixe do laser. Thank you.
Se apresenta, Dora, para ela. Se apresenta pro robô. Mexe os olhos pra ela. Vem cá ver uma coisa engraçada. Ele não tem olho. How are you? Nice to meet you. Hello. Ele te mandou um beijo. Minha age tá correta. Eu também. Eu gostava também, tá? Pô, olha certinho esse cabelo, cara. Uau! Quantas Isadoras! You ready to fly? O Hugo pegou uma pecinha. Gira. Entrar na lavanderia? Tá aparecendo já. Aqui. Aqui é o centro. Tá quente pra caralho. Aqui é a área que eu vou atrás, por favor. Tá dentro de uma lata de lixo? Tá dentro de uma lata de lixo.
Vai reto aqui, Gu. Ei, oi, Bruno. Ah, peraí, quem tá aqui?